Olá, boa noite a todos. Tudo bom? Primeiro, eu gostaria de me desculpar pela ausência do primeiro evento. Eu estava em recesso, tentei participar, mas não consegui, a internet não me deixou. Mas depois eu assisti a aula gravada da professora Lia. Quero dar boas-vindas a todo mundo para o nosso segundo encontro, né, do nosso grupo de estudo da Bros. Esses encontros eles vão acontecer sempre às segundas e quartas-feiras de cada mês. A próxima data é dia 12 de novembro, onde nós teremos apresentações de casos clínicos. Queria deixar aqui também um convite para os nossos associados para procurarem o professor doutor Rafael Bossalobre, que ele é responsável pela organização desse grupo de estudo. Para aqueles que quiserem apresentar algum caso, apresentar algum artigo, só entrar em contato com ele, que ele pode colocar vocês na lista de apresentações para que a gente possa ampliar essa discussão. As nossas apresentações, elas ficarão gravadas, não sei se todo mundo já sabe, no site da ABS Bros, numa área restrita, que ela é exclusiva para associados. Queria dizer também que a gente vai mudar de plataforma a partir do próximo evento, né? A gente vai utilizar a plataforma Zoom, porque ela é um pouco mais interativa, né? Dá para a gente ver o rostinho de tudo e todo mundo pode participar, fazer perguntas e questionamentos com mais facilidades. Só que a gente vai ter uma limitação de inscritos. Na realidade, os 100 primeiros inscritos vão participar, né, do grupo de estudo ao vivo. E aqueles que não conseguirem fazer a inscrição, a gente vai ter todas as aulas gravadas, né, nessa sessão restrita lá do site, vocês podem associar. Então, a partir do próximo evento, os 100 primeiros inscritos vão participar do evento ao vivo e aqueles que não conseguirem, né, fazer a inscrição poderão assistir à sessão da área restrita. Quero lembrar para vocês também que a gente vai alternar aulas expositivas, discussão de caso clínico, dissertação de tese, dissertações, tese, apresentação de caso clínico, para a coisa ficar um pouquinho mais dinâmica, né? Para a gente ver um pouquinho de tudo. E aqueles que ainda não são sócios da Abros, gostaria muito de convidá-los para que vocês possam fazer parte dessa família e começar a fazer parte também desse grupo de estudo para tornar ele cada vez mais forte. Hoje é um dia muito especial. A gente vai ouvir uma professora que eu tenho grande admiração de aprender, de estar do lado, aprender coisas do sono e da vida. É a professora doutora Cibele Dalfabbro. Ela é doutora em ciências, com área de concentração em medicina do sono. É mestre em reabilitação oral. Ela é especialista em disfunção temporomandibular e dor orofacial e também especialista em acupuntura. Ela coordena o curso de capacitação e odontologia do sono no Instituto de Sono de São Paulo. Além disso, ela é professora em vários cursos extensivos de odontologia do sono, no Distrito Federal, em BH. Hoje também ela é pesquisadora assistente da Universidade de Montreal, no Canadá. Ela é uma das fundadoras da Abros e já foi presidente da nossa associação. Hoje, a professora Cibele Dalfabbro vai falar para a gente da contribuição dela, como que aconteceu a história do sono aqui no Brasil e no mundo. Hoje ela vai fazer um panorama do histórico da odontologia do sono no Brasil e no mundo, onde chegamos e para onde apontam os novos estudos. Gostaria de convidar a professora para começar a sua apresentação. Obrigada, Haldley, pela apresentação. A gente já fica emocionado logo no começo, né? A gente vai ficando mais velho, vai aparecendo essas emoções, assim. E que bom que a gente vai ter outras formas de da gente interagir mais com as pessoas, né? Nas outras vezes, porque sinto um pouquinho de falta, assim, da gente ver quem está presente, aquelas carinhas conhecidas, de interagir, né? Mas a gente vai chegar lá, né? A gente vai sair dessa pandemia e vai melhorar nesse aspecto. Então, o que eu trouxe, que foi pedido para eu, quando o Rafael me falou dessa palestra, é para falar um pouco de como surgiu a odontologia do sono no Brasil e no mundo e quais são os caminhos de seguir, né? Eu montei uma aula, claro, uma hora só a gente tem, falta muita coisa, então são pedaços, né, de memórias, assim. Até pensei em escrever depois um artigo sobre isso, porque é uma coisa bem interessante. Eu vou abrir aqui a apresentação para vocês.
Tá ok, gente? Acho que tá tudo ok, né? Bom, a odontologia do sono, ela começou, na realidade, pelo que a gente tem notícia, em 1982, que foi quando uma pneumologista americana chamada Rosalind Cartwright desenvolveu um primeiro aparelho intraoral chamado de Tongue Retaining Device. Esse aparelho ela desenvolveu para segurar a língua, um bulbo que segura a língua para frente. Então, aqui nesse bulbo, a gente coloca a língua e esse aparelho era feito de material termoplástico que a gente adaptava a língua do paciente dentro e ele vinha em cinco tamanhos diferentes. Então, a gente tinha como medir a circunferência lingual e colocava a língua aqui. E ela desenvolveu esse aparelho na tentativa de melhor adesão ao tratamento naqueles pacientes que não conseguiam usar o CPAP. Lembrando que o CPAP foi descrito em 1981, então era tudo muito recente, tá? Em 1988, surgiu o primeiro aparelho de avanço mandibular, que na realidade foi uma adaptação do que já existia na ortodontia, na ortopedia funcional, com o Peter George, que foi o mesmo Peter George que desenvolveu o garfinho que a gente usa, né? O George Gate, veio do nome dele, né? Então, eram como se fossem duas placas, né, oclusais, unidas numa determinada posição. O aparelho dele tinha grampos de Adams, mas ele foi já feito por várias outras pessoas, ou com grampo interproximal, enfim, de várias outras formas. E ele tinha uma abertura anterior para passagem de ar, tá? E quando necessário, a gente precisava separar essas duas placas em duas, para fazer um novo avanço mandibular. Hoje, inclusive, eu conversei com o Ricardo Castro Barbosa, que foi um pioneiro no Brasil, é uma pessoa que ainda trabalha nessa área, professor da Uninove. Ele fez o doutorado dele na USP, na prótese, e na época, em 1988, que ele descobriu isso, quando o Peter George publicou, ele queria trabalhar com isso no doutorado dele, não foi permitido, então ele, no mestrado, aliás. Então, em 1994, ele começou a fazer isso do ponto de vista de tese de doutorado, mas em 1988 ele já começou no consultório dele. E eu o conheci num curso, esse aqui, que foi em 94, curso de sono eletrofisiologia, onde ele apresentou esse trabalho que ele estava fazendo. Então, tudo ainda bastante inicial, né? Quase que ao mesmo tempo que foi começando fora. E o início de estudos de bruxismo, para mim, foi quando eu estava no meu mestrado, eu vou contar essa história em seguida, mas a gente vê que desde os anos 60, 1966, 68, já existiam publicações relatando bruxismo com polissonografia. Em 88, foi descrito quatro casos de bruxismo destrutivo, daqueles pacientes que destroem a boca mesmo, e que eram casos bem típicos de bruxismo, principalmente durante o sono REM, tá? Então, talvez como forma de distúrbio comportamental de sono REM. Em 1992, essa publicação feita pelo grupo do professor Lavigne de Montreal mostrou alguns casos atípicos, um case series, né, de pacientes que eram indicados com queixas de ruídos durante o sono, mas que tiveram na polissonografia outros diagnósticos, tá? Então, para a gente ver que não era tão simples assim, mas a coisa começou a aparecer, né, as publicações. Que teve aqui 66, 68, pulou para 82, depois muito pouca publicação nessa época. Em 92 e daí para frente, que começou a ter um pouco mais de publicação, embora a área de apneia seja bem mais do que de bruxismo. Para mim, a coisa começou em 92, através desse estudo, exatamente o mesmo estudo, quando eu fiz uma monografia, que o tema era bruxismo, porque eu fiz mestrado em reabilitação oral. E dentro da reabilitação oral, a gente era obrigado a fazer a prótese fixa, removível, total e o que eles chamavam de dor e disfunção, né? Oclusão e disfunção, acho que era isso. E nessa área, nessa época, eu fui obrigada a fazer essa monografia, porque foi um dia que eu não fui na faculdade, cheguei atrasada, e os temas de monografia já tinham sido distribuídos, e foi o tema que sobrou, que ninguém quis. E no fim, foi maravilhoso para mim, porque eu descobri um mundo que eu não conhecia. Né, e descobri o sono nisso. Então, eu comecei a estudar esse tema porque lá em Bauru a gente tinha que escrever a monografia e preparar uma aula, né? A gente fazia mestrado, então o principal é isso, aprender a docência, né, aprender a dar aula. E eu gostei tanto desse tema e foi tão elogiada a minha monografia que isso virou a minha tese, não que a monografia tenha virado, mas
O tema de tese, que eu ia fazer uma tese de laboratório, com prótese fixa, que eu estava odiando, eu pedi para o professor, que era meu orientador, e ele falou, se você conseguir alguém que te oriente, que tenha algum serviço de sono fora de Bauru, que em Bauru não tinha, não tem problema, eu te apoio e a gente toca a tese dessa forma. E foi aí que eu descobri que em São Paulo, descobri no Fantástico, gente, numa entrevista do Fantástico com o Dr. Sérgio Tufik, que tinha um grupo que estudava sono na Unifesp, Escola Paulista de Medicina. E eu fui com a cara e a coragem conversar com ele, ele me aceitou para estagiar lá, eu comecei no grupo de sono em agosto de 93, fiz a minha coleta de dados lá na Unifesp e defendi a tese na FOB USP, né? Então, isso foi, meu mestrado foi de 92 a 94, mas eu defendi a tese só em 97, tá? Porque eu comecei a tese, na realidade, acabou sendo tudo adiado por conta de eu ter mudado de tema, né? Eu comecei a tese de verdade em 94, tá? Quando já era final do meu mestrado. E foi uma época muito interessante porque existia esse livro aqui, que existe até hoje, já foram feitas várias edições desse livro atualizadas, né? Que a gente chama da Bíblia do Sono, que é o Krieger, e existia uma edição do Krieger, apenas um livro, na biblioteca do Departamento de Psicobiologia, onde ficava a área de sono, e a gente, uma vez por semana, eu e mais dois médicos, a Luciana Palombini e o Luciano Ribeiro Pinto, a gente ia na biblioteca para ler o livro, e a gente foi lendo capítulo por capítulo, discutindo todos os capítulos, e assim que eu aprendi o sono. Tudo era totalmente autodidata, não tinha com quem aprender, né? A coisa estava bem inicial mesmo. E eu conheci algumas figuras bem interessantes, né? Em 95, quando eu fui no meu primeiro congresso de sono, que foi o Congresso Mundial em Nassau, nas Bahamas, onde eu conheci a Rosalind Cartwright, que já era bastante idosa na época, e que fez, né, o primeiro retentor de língua. Eu conheci o Alan Lowe, já é aposentado, mas foi professor de Vancouver e que foi um grande precursor dos aparelhos intraorais. A grande impulsão de pesquisa nessa área foi através do grupo dele, onde a gente tem uma colega brasileira que é professora, Fernanda Ribeiro de Almeida. E conheci, eu trabalhava com bruxismo nessa época, conheci o grupo de Montreal, o professor Gilles Lavinia, muita gente sabe por que é importante isso na minha vida, e o professor Frank Lobizzo, que na época era aluno do Lavinia. Em Montreal, ele fazia, se não me engano, doutorado em Montreal, e tive esse primeiro contato para discutir pesquisa e tudo mais, né? Eu estava levando os dados da minha tese de mestrado nessa época, tá? Aqui só algumas fotos interessantes, né? Que eu acho que se a gente estivesse vendo as carinhas uns dos outros, aí seria mais interessante do que assim por vídeo, né? Mas esse aqui é o professor Christian Guilleminot, que faleceu ano passado, foi considerado o pai da medicina do sono, era professor de Stanford e formou vários brasileiros lá, foi uma pessoa muito querida por muita gente, muito difícil ao mesmo tempo, mas muito querida, e foi aí que eu conheci, que acabei tendo o contato com a área de sono, aqui o grupo de sono de São Paulo, que estava se formando, né, já assim, um grupo já estava ficando até grande. E quando a gente olha no histórico, né, disso tudo, a gente vê que nessa época, no final dos anos 90, se usava muitos retentores linguais, que ainda se usa, mas não se usa mais esse aqui que foi inicial, né, que a gente não vê mais no mercado para comprar, e usava-se muitos aparelhos de avanço pré-fabricados, tá? Esse, como eu comentei, o NAPA, né, do Peter Jobs, os aparelhos pré-fabricados e o aparelho retentor de língua. No ambulatório que nós abrimos em 96, aqui está em verde e amarelo, porque é o nosso ambulatório de São Paulo, brasileiro, né? Então, aqui eu estou tentando fazer um paralelo entre o que foi fora e o que era aqui para a gente comprava os retentores de língua, a gente chegou a usar alguns aparelhos pré-fabricados, e a gente confeccionava, no início, eu e a Fernanda, a gente confeccionava os nossos aparelhos, que era o NAPA, com esse sistema aqui da Dentsply, que chamava Triad, acho que nem existe mais. Era um forninho para fotopolimerizável. A gente tinha umas placas que a gente colocava sobre o modelo, recortava, era mais fácil de trabalhar do que com acrílico, tá? Para a gente que não tinha a manha de laboratório, né? Mas foi assim que a gente começou, a gente fazia os nossos próprios aparelhos. E a curiosidade é que tinha tão pouco paciente para a gente, que os médicos ainda não confiavam, né, no que a gente fazia. Então, tinha uns casos, assim, paciente meio perdido ou que não tinha nada funcionado, mandavam para a gente e nós duas atendíamos o paciente juntas, porque eram tão poucos que a gente queria ver mais casos,
tá? Então, foi assim que a gente começou. E os primeiros trabalhos de pesquisa, se a gente olhar assim, nas épocas, né, dos anos, aqui do lado esquerdo, dos retentores de língua, e do lado direito, os aparelhos de avanço, realmente, ou eram aparelhos do tipo monobloco, ou eram aparelhos do tipo pré-fabricado, e a gente só via, vocês vão perceber que por muito tempo só se observava o índice de apneia e hipopneia, tá? Então, assim, o quanto na média o índice de apneia e hipopneia reduziu? A gente vê que na média reduziu em todos, né? Lembrando que nessa época, o normal do ponto de corte de índice de apneia e hipopneia não era 5 como hoje, era 10, tá? Então, a gente pode dizer que a Rosalind Carter, ela começou com pacientes muito graves, que não se adaptavam ao CPAP, e que ficavam menos apneia, mas ainda muito ruim, né? Então, aqui em 91, esses 15 pacientes já foram selecionados com apneia leve moderada e poucos com apneia grave. Então, a gente já vê um resultado um pouquinho melhor, né? E aqui é a mesma coisa, tá? Então, claro que com a média de apneia muito alta, a gente vê que os pacientes ainda permaneciam com índice de apneia muito alto. Mas, basicamente, era isso que se olhava, tá? E uma outra coisa que se observava nesses estudos era o quanto melhorava o ronco. E quando a gente vai ler os estudos, é meio assustador, assim, porque era isso aqui mesmo. Aí é o que a esposa, o esposo falou, um score subjetivo, um autorrelato, não especificou, então assim, melhorou o ronco, melhorou em 100% o ronco, melhorou em 73%, melhorou em 98%, mas ao mesmo tempo a gente vê que não melhorava tanto assim, né, pelo que a gente vê no índice de apneia e hipopneia. Então isso é curioso. Depois começaram a vir os aparelhos ajustáveis e que tinham algum mecanismo de avanço mandibular, tem alguns com mecanismo metálico, tem outros com mecanismo plástico, mas todos que possibilitavam um ajuste gradual, né, individualizado. E os aparelhos não ajustáveis, aqui eu estou colocando os individualizados também, tá? Mas a gente tem os pré-fabricados não, e os individualizados. E os aparelhos retentores linguais começaram a aparecer outros modelos, além daquele inicial, que é o Tongue Retaining Device da Rosalind Cartwright. Hoje em dia, a gente utiliza muito essa denominação do avanço mandibular do lado do IO e RL, de retentor de língua, do lado do IO. Por que isso? Porque a literatura americana está usando muito dessa forma, OA, que é Oral Appliance, e aqui do lado, Mandibular Advancement, ou Mandibular Advancement Device, e aqui a mesma coisa para retentor de língua, então Tongue Retainer. Fica mais fácil da gente dizer que tipo de aparelho a gente está trabalhando, ao invés de a gente ter que escrever por extenso toda vez que vai falar sobre isso, tá? E aí começaram a aparecer outros resultados desses tipos de aparelho, aqui todos são aparelhos ajustáveis, tá? Mostrando o mesmo tipo de casuística, né? Então, o antes e o depois do índice de apneia e hipopneia. Aí, esses estudos começaram a demonstrar algumas diferençazinhas, mostrar que quando se comparava um aparelho ajustável com um aparelho não ajustável, com um tipo monobloco, os ajustáveis são melhores. Então, eles são mais eficazes. Por que eles são mais eficazes? Porque eles são mais fáceis de usar, eles são mais confortáveis. Então, a não adesão ao ajustável é de 14% contra 24% de um aparelho não ajustável, tá? E aí eles começaram a mostrar também, quando eles dividiam por gravidade, né, que aqueles pacientes com apneia leve melhoravam mais do que aqueles pacientes com apneia grave, o que não quer dizer que todo paciente leve zero apneia e nenhum paciente grave zero apneia. Então, a gente tem aqui 25% de pacientes graves que melhorou a apneia, e 81% dos pacientes leves, tá? Mais uma vez, lembrando que o índice de apneia e hipopneia normal na época era o 10. Em 96, eu fiz o meu primeiro trabalho com Calbi, se ninguém conhece, todo mundo aqui acho que conhece, Calbi Maia Chaves Júnior, é um colega muito querido, professor da Universidade do Ceará, em Fortaleza, ele fez o mestrado, doutorado em São Paulo, pós-doc fora do país, enfim, mas quando o Calbi estava fazendo o mestrado dele, a gente se conheceu porque ele trabalhava com pacientes com apneia também, então ele fazia a coleta dos pacientes lá na Unifesp, né, então aqui foi quando a gente levou os dados, tanto do trabalho dele quanto do meu mestrado para esse congresso, a gente levou primeiro em 95, eu levei isso sozinha, e depois aqui em Bruxelas, quando a gente levou os dados do trabalho dele, de cefalometria, né, que mostrou que os pacientes com apneia do sono, eles apresentavam maior comprimento de palato mole, um IOD posicionado inferiormente, dimensões reduzidas do espaço aéreo posterior e rotação posterior da mandíbula.
Aqui na sequência, mostrando novamente esse nosso grupo, né, as reuniões que a gente sempre tinha, sempre tão gostoso esse Congresso de São Francisco, onde eu também levei a minha tese, final da minha tese de mestrado, que foi em 97, aqui com a Fernanda e o Calbi, todo o grupo do Sono, e em Buenos Aires, em 98, que a gente também foi levar trabalhos, né, foi o ano que eu defendi a minha tese de mestrado, e em 2000, nós fizemos o primeiro consenso brasileiro de ronco e apneia do sono. Tinha sido publicado em 95, o primeiro consenso americano de ronco e apneia do sono, o primeiro consenso da parte odontológica, em 95. Então, em 2001, nós fizemos, mas foi um consenso geral, e nesse consenso estavam presentes como representantes da parte odontológica, eu, o Calbi e a Fernanda Ribeiro de Almeida. E nesse consenso nós já definimos algumas coisas que eu acho que ficaram mais ou menos latentes até para os outros consensos, como o aparelho intraoral como indicação primária de ronco, síndrome da resistência e apneia obstrutiva do sono leve a moderada, as indicações secundárias mais para aqueles pacientes mais graves que são intolerantes ao CPAP, na falência do tratamento com CPAP ou comportamental, na coadjuvância do tratamento cirúrgico ou como terapia substitutiva de curta duração. Em 2001, nós montamos, eu montei em parceria com o Alberto Jorge Genessar Lopes, que é um neurologista lá de São José dos Campos, nós montamos pela Unesp o primeiro curso de odontologia do sono. E a gente acabou não fazendo segunda, terceira turma, inclusive uma curiosidade, a Lilian Janazzi, que hoje é vice-presidente da Abros, foi aluna minha desse curso, né, quando eu estava começando mesmo. E a gente acabou não fazendo segunda, terceira turma, que foi justamente quando eu fiz meu estágio em Montreal em 2002, né. Então, aqui uma foto do laboratório, professor Lavini, todo o pessoal que trabalhava no laboratório na época, tá. Surgiu essa publicação dessa época que eu fiquei fazendo esse estágio. E entrando um pouquinho no histórico da parte de bruxismo, em 1996, o grupo de Montreal publicou um estudo que eles já vinham fazendo, né, para validar critérios de pesquisa, critérios de diagnósticos, comparando pacientes que tinham bruxismo com aqueles que não tinham. E aí surgiram critérios de corte para o bruxismo do sono. Esses critérios, é importante a gente falar que são critérios para pesquisa, o diagnóstico do bruxismo é um diagnóstico clínico, e a polissonografia, ela ajuda a fechar o diagnóstico caso tenham comorbidades ou caso exista alguma dúvida, mas para pesquisa a gente sempre faz, tá? Então, só aqui um exemplo de um evento de bruxismo, né? Se considera na polissonografia que tenha que ter pelo menos duas vezes a amplitude basal, amplitude anterior do movimento, e como critério de pesquisa, esse critério depois foi novamente validado em 2007 pelo mesmo grupo, levando em consideração que se considerava normal, porque todos nós eventualmente encostamos os dentes durante o sono, abaixo de 2 eventos por hora. E era considerado de 2 a 4 eventos por hora baixo nível de episódios de bruxismo e acima maior do que 4 moderado alto. Tá? Esse mesmo grupo e alguns outros grupos também, como o grupo da Itália, aqui o grupo novamente do professor Lavini, aqui o grupo do Japão, aqui todos eles são realmente do grupo de Montreal, mostraram, por uma série de estudos, que os eventos de bruxismo têm relação com despertar. Isso foi mostrado e remostrado em vários estudos, né? Mostrando que realmente a gente tem uma sequência de movimentos, né, de aumento da atividade cardíaca simpática, né, que acontece 4 a 8 minutos antes do evento. Em seguida, eles têm um aumento na atividade do EG, mais ou menos 4 segundos, taquicardia mais ou menos 1 segundo antes do evento, aí tem o início do evento de bruxismo, que a gente vê bem típico aqui, e seguido por deglutição em cerca de 60% dos eventos, tá? Então, aqui mostrando mais uma vez a mesma sequência de eventos, e alguns outros estudos desse mesmo grupo, além de mostrar a relação com a deglutição, mostrou que esses pacientes têm também uma alteração no fluxo aéreo. Então, eles têm um aumento da respiração seguindo o evento de bruxismo, né? Então, existem algumas correlações aí de apneia do sono, síndrome da resistência com bruxismo, que a literatura tem mostrado também, tá? E os critérios para triagem de bruxismo, vocês vão ver que são critérios clínicos,
que são descritos em 2014 na Classificação Internacional de Distúrbios do Sono, como a presença regular ou recente de ruídos dentais durante o sono, a presença de desgaste dental consistente com o hábito, e aqui eu faço uma análise crítica desses itens, né? Como, por exemplo, presença de ruído dental, se o paciente dorme só, a gente não sabe, e existe também uma variabilidade de uma noite para outra, né? O desgaste dental é uma coisa que realmente é muito difícil, tanto que esses critérios, eles têm uma grande discordância na literatura, mas são os critérios que são publicados, infelizmente, né? Até porque o bruxismo ainda é uma área que carece de pesquisa, né? O desgaste, a gente pode ter um hábito do passado, né? A gente pode ter um paciente que tenha um esmalte mais fraco, que desgaste com mais facilidade, né? E, além disso, eles colocam como sintomas, né? Sendo uma coisa importante, sendo que nem sempre quem tem mais evento tem mais dor ou tem mais fadiga relacionada à gravidade do bruxismo. E tem pacientes que não têm sintoma nenhum, eles têm um desgaste acentuado, eles têm, inclusive, às vezes, a queixa do parceiro que dorme junto, relatando ruído, mas eles não têm nenhum tipo de sintoma, tá? Então, aqui são os critérios em inglês, se alguém quiser copiar. E o que a literatura coloca, né, esse critério da classificação americana, é que, embora a polissonografia não seja necessária para o diagnóstico, ela é registrar, pelo menos uma seta e o áudio e vídeo, aumenta a confiabilidade diagnóstica, tá? Então, para pesquisa, a gente precisa, com certeza, mas na clínica é indicado um exame de sono domiciliar ou até uma polissonografia completa, caso exista a comorbidade com algum outro distúrbio de sono ou com alguma outra comorbidade clínica. Daí em diante, a gente começa a ver que a literatura começa a demonstrar, tanto na parte de aparelho pleural, né, na apneia do sono, não só aquela coisa do pré e pós, né, que aquilo ficou meio chovendo molhado. Então, assim, será que é tão efetivo quanto o CPAP? Será que nas complicações cardiovasculares e cognitivas é a mesma coisa? Será que tem efeito colateral? Eles se preocupavam muito no início com os efeitos colaterais temporomandibulares. E com o tempo a gente foi vendo que isso é menos frequente, né? Os efeitos colaterais são mais frequentes do ponto de vista dente-esquelético. E o bruxismo do sono começaram a publicar mais em relação aos mecanismos fisiopatológicos, interação medicamentosa e controle com diferentes abordagens, tá? Então aqui só uma tabelinha, tem uma tabela que está no meu livro, já está desatualizada, porque o livro foi publicado em 2009, A gente tem aqui alguns estudos, né, que foram randomizados, controlados com CPAP, comparando o CPAP com o aparelho intraoral, e quando a gente compara o índice final do aparelho intraoral com o CPAP, a gente vê que o CPAP, ele ganha, né? Então, o CPAP, do ponto de vista da polissonografia, ele é mais eficaz, né? Mas será que ele é mais efetivo? Os pacientes usam a longo prazo? Quando a gente coloca a preferência, na maioria desses estudos, com exceção de um que não perguntou, os outros todos falam, não, prefiro aparelho intraoral. E isso é o que realmente acontece no nosso dia a dia, né? Por isso que a gente tem que trabalhar com o que a gente tem de mais confortável para os nossos pacientes, para que eles usam a longo prazo, e não abandonem como eles abandonam o CPAP, tá? E aí a literatura começou a discutir essa coisa, mas o que é sucesso, né? Será que é o índice de apneia menor que 5? Será que é o que antigamente se considerava menor que 10? Ou se eu considerar só 50% de redução? Então, meu paciente tinha 40 e está com 20, tá bom? Provavelmente não, né? Mas e os outros parâmetros, né? A gente fica olhando muito esse número do IH, e recentemente apareceu uma publicação desse ano, infelizmente a gente não tem tempo de falar aqui, não é o objetivo principal dessa palestra, mas será que o IH é importante? É importante dentro de um contexto, né? Importante dentro de sintomas, é importante se a gente olhar outros parâmetros, se a gente olhar parâmetros clínicos, outros parâmetros relacionados ao sono. E esse estudo que foi publicado esse ano, eu não consigo lembrar o nome do autor, mas se alguém quiser colocar no chat ali pedindo, eu mando o artigo completo. É um estudo fantástico que mostra que o IH foi definido esse ponto de corte meio que assim, empiricamente, tá? Então, a gente dá muito, às vezes a gente faz uma polissonografia com o aparelho, o paciente está ótimo, está bem clinicamente, tá, dá um índice de 7 e a gente fica chateado, né? Não satura nada, na realidade,
muitos desses sucessos a gente acaba passando batido, tá? Aí começaram também a surgir estudos comparando tipos de aparelho. Então, esse estudo aqui do grupo da Austrália comparou um aparelho de avanço mandibular, que esse aqui é o sominodente, com um aparelho de retentor de língua, tá? E ele mostra que 91% dos pacientes preferem o aparelho de avanço ao aparelho de língua. Que esse aparelho, ele melhora mais o ronco, a sonolência e a qualidade de sono. E quando a gente olha em termos de sucesso ou sucesso parcial, a diferença é muito grande, e em termos de índice de apneia, é um pouco diferente, mas não é tanto assim. São os mesmos pacientes, os mesmos 27 pacientes usando os dois tipos de aparelho, tá? Aqui, quando a gente publicou, eu e o Calbi, a validação do nosso BRD, onde a gente comparou pacientes que tinham sucesso com aqueles que não tinham sucesso, e a gente observou, ou melhor, favorável e desfavorável, a gente observou que os pacientes que resolvem melhor com o aparelho intraoral, eles são, têm um quadro mais leve, eles são mais jovens e são mais magros, tá? Além disso, a literatura foi mostrando que na parte de cognição, o aparelho intraoral também ajuda, tanto quanto o CPAP. Então, aqui do lado direito, a gente vê um gráfico onde esse autor, em 2007, publicou um trabalho que ele media lapsos de atenção. Então, era uma câmera onde parecia uma dentro de um carro, né, e a pessoa estava dirigindo, e tinha uma tela de computador bem grande, como se fosse uma janela de um carro mesmo, onde tinham vários estímulos que aconteciam, como um caminhão que corta a sua frente, como uma criança que atravessa a rua correndo, e a pessoa tinha que desviar daqueles, como se estivesse dirigindo mesmo. E eles mostram aqui que, tanto com o aparelho intraoral, aqui é o número de lapsos de atenção inicial, e aqui o número de lapsos de atenção depois. Então, tanto com o aparelho intraoral quanto com o CPAP, existe uma melhora, né? Tem sempre um ou outro paciente que sai da média, mas, no geral, eles melhoram dos lapsos de atenção. E outros autores, assim como a gente, né, quando eu fiz a minha tese de doutorado, a gente fez um teste que chama PVT, que ele mede o tempo de reação a um estímulo. E a gente observou que quando a gente comparava o aparelho intraoral ao CPAP, ao placebo, que era como se fosse uma plaquinha de acetato, e a condição nasal inicial, o aparelho intraoral realmente tinha uma melhora, né, no tempo de reação a um estímulo relacionado à atenção, tá? E quando a gente vai ver esses dados, eles estão relacionados muito à adesão. Os nossos pacientes tiveram uma adesão muito melhor ao aparelho intraoral do que o CPAP na época. E uma das coisas que explica isso é o fato de a gente estar vendo o paciente semanalmente, como é que a gente faz no ambulatório, enquanto que o CPAP, a gente entrega o CPAP e o paciente volta depois de um mês, né? Então, às vezes, o paciente fica se sentindo um pouco perdido com isso e atualmente está sendo mudada essa forma de conduzir os estudos por causa desse problema. Depois surgiram estudos também, inclusive um estudo nosso, sobre o efeito do aparelho intraoral comparado ao CPAP na pressão arterial. O primeiro estudo foi esse da Ellen Gotsopoulos, que é do grupo do professor Sistuli, na Austrália, onde ela mostra que aqui a pressão diastólica no gráfico de baixo e a pressão sistólica aqui em cima, quando ela é medida ao longo das 24 horas, a gente observa, ó, a bolinha preta é o aparelho intraoral, tá? E a bolinha branca é o aparelho placebo, é uma plaquinha. A gente vê que nas primeiras, ó, pressão arterial, gente, é mais alta durante o dia, e ela cai, ó, pelo menos 10% durante a noite, que é o que a gente chama do descenso da pressão arterial. Quando ela cai muito mais com a bolinha preta, ó, tanto na sistólica quanto na diastólica, que é o aparelho de avanço mandibular, do que com o aparelho placebo. Então, o aparelho intraoral ajuda em reduzir a pressão arterial. Eu acabei de falar do descenso, né? Então, ter descenso, os dippers e não dipper, o dipper é o normal, 60% eram normais. Quando eles vão para o aparelho intraoral, aumenta a proporção de pacientes normais. A mesma coisa aconteceu aqui nesse estudo que nós publicamos, tá? E isso é justamente relacionado, mais uma vez, à história da adesão. Por isso que eu coloco aqui uma coisa para chamar atenção em amarelo, né? A adesão pode ser a chave do sucesso. Então, vamos trabalhar na parte da adesão ao nosso tratamento. Em 2008, nós publicamos o segundo consenso brasileiro de ronco e apneia. Se vocês lembrarem, o primeiro foi em 2000, e foi publicado em 2001. Em 2008, nós fizemos o segundo, que estávamos presentes, representando a odontologia,
eu, o Calbi e o Marco Antônio Machado. As indicações e contraindicações, elas permaneceram as mesmas, tá? A gente teve, dessa época, a formação de um guia prático, que os médicos tiveram acesso, os profissionais que trabalham também na área de apneia do sono, e nesse guia tinha tudo relacionado à apneia do sono, né, de diagnóstico, todos os outros tratamentos e acompanhamento, tudo mais, tá? Em 2010, nós fizemos a validação do nosso aparelho, né, eu e o Calbi, do BRD, e nós publicamos em 2009 a primeira edição do nosso livro, e em 2012 a segunda edição, que foi uma surpresa para a gente, o livro acabou muito rápido, foi o primeiro livro sobre esse assunto em português, né, em língua portuguesa, então nós precisamos simplesmente reimprimir a segunda edição, que foi a 2012, ela não é uma edição renovada, ela foi uma reimpressão com correções apenas, tá? E foi uma grande alegria mesmo. Aqui a doutora Lia, para quem não conhece, nossa querida, que foi a nossa primeira abertura nosso grupo de estudo e que foi minha orientadora de doutorado, minha grande amiga. Em 2013, surgiu o terceiro consenso, mas que nós chamamos de diretrizes para recomendações de diagnóstico e tratamento da síndrome da apneia obstrutiva do sono. Nessa época, nós estávamos em 5 colegas aqui listados, né, que participaram, né, e eu participei da coordenação do módulo de tratamento clínico, e nessa época nós definimos como indicação de tratamento, indicação primária, né, e permanecem aquelas indicações secundárias que eu falei anteriormente. Então, como indicações primárias, ronco, síndrome da resistência, apneia leve. Aqui ainda não entrou a apneia moderada, porque realmente os estudos, assim, alguns mostram que sim, outros mostram que não. E depois a literatura foi mostrando que existem fatores preditores de sucesso, né, para se considerar os pacientes que têm sucesso ou não com esse tipo de tratamento, tá? Em 2015, surgiu essa força-tarefa, que foi organizada pela Academia Americana de Medicina do Sono e Academia de Odontologia, então foi a médica e a odontológica, né, juntas, para fazer um update de tudo que tinha até 2005 sobre o tratamento com aparelho intraoral, tá? Então, eles definiram, foram 6 principais conclusões, eu trouxe aqui as 3 mais impactantes para a gente. Então, quando o aparelho intraoral for prescrito pelo médico para adultos com apneia, nós sugerimos um dentista qualificado, ou seja, um dentista que vai fazer uma formação na área e que use um aparelho titulado. O que é o aparelho titulado? Que a gente tem como ir ajustando, né? É o ajustável ou titulável. Titulação pode ser na vertical ou na horizontal, tá? Individualizado, ou seja, confeccionado em laboratório, ao invés de aparelhos pré-fabricados. Segunda recomendação. Recomenda-se que o médico considere indicar o aparelho para pacientes adultos com apneia que sejam intolerantes ao CPAP ou prefiram a terapia alternativa. E aqui o que chama atenção é que eles não consideraram a gravidade, como a gente estava considerando anteriormente, como a principal coisa na indicação. Isso eu acho que é bastante impactante, né? Ou seja, isso tem que ser discutido com o paciente. O que que o paciente quer fazer? Existe esse tratamento que tem maior eficácia, pelo menos inicial, mas a adesão é pior, ou você quer usar o aparelho intraoral? Como que você vê as duas coisas? É claro que tudo tem que ser mostrado para o paciente, os prós e contras para a situação dele, dependendo da gravidade, dependendo de fatores de comorbidade, de peso, de outras doenças que esse paciente possa apresentar, né? E a outra conclusão é que eles sugerem que os dentistas qualificados, mais uma vez, acompanhem essa terapia para avaliar efeitos colaterais dentários e reduzir sua incidência. Aqui eles colocam só os dentários, né, esqueceram de colocar os relacionados à dor, que também podem acontecer em menor grau. Então, o principal para a gente chamar atenção aqui é que eles sugerem um aparelho titulado, né, porque a gente consegue ter maior nível de protrusão, então consegue ter maior eficácia, e o individualizado, porque também tem mais retenção e também, por isso, tem mais eficácia. Tá? Então, aqui só para relembrar mais uma vez, né, do que a gente está falando? A gente está falando desses individualizados, né, que existem os monoblocos e os ajustáveis, a gente não está falando dos pré-fabricados, a gente não está falando de retentor de clima, a gente está dizendo que eles sugerem que a gente utilize esses aparelhos aqui mais do lado direito, individualizados e ajustáveis, tá? Embora existam ajustáveis pré-fabricados, exista monobloco individualizado, mas o que eles sugerem é um individualizado ajustável.
E aqui mostrando um gráfico que compara o basal e com o CPAP e o basal com o aparelho introral, fica claro que o CPAP, a gente vê muito mais estudos que mostram o IH menor do que 5, concorda? Aqui a gente vê estudos que o IH ainda fica um pouco entre 5 e 10, alguns inclusive entre 10 e 15. Então, isso daqui tem que ser o nosso, talvez um gráfico de cabeceira, né, se a gente pode dizer de cabeceira, não, no, do lado do computador, no consultório, e a gente mostrar isso claramente para os pacientes, prós e contras, e o paciente ajudar na escolha de tratamento, tá? Nós não somos meros técnicos fazedores de aparelho, nós somos doutores na área e deveremos nos comportar como tal, né? E uma coisa importante quando a gente fala dessas duas coisas, eu falei tanto da história da adesão, é o que a gente chama hoje do alívio médio da doença. Isso foi descrito já por alguns autores, mas foi tem sido muito citado depois que o Phillips e o Sistuli publicaram esse trabalho em 2013, que é justamente um trabalho sobre a parte de pressão arterial e complicações cardiovasculares, comparando o CPAP e aparelho introral, e eles mostram aqui, nesse gráfico, que quando a gente observa a adesão do CPAP, né, em relação à eficiência, o que é a eficácia? É o quanto reduziu do índice de apneia e hipopneia. Então, o CPAP, ele é mais eficaz do que o aparelho introral. Aqui, o aparelho introral, 56 contra 89. Mas o tempo que os pacientes usam o CPAP, muitas vezes eles dormem aquele sono essencial, né, levanta para fazer xixi, não voltam e não põem o aparelho. E o aparelho introral, em geral, eles adaptam melhor, tá? Ok, né, então, depois que definir o diagnóstico, né, indicada a conduta terapêutica, o que eu vou fazer, né, seja essa conduta com aparelho introral, seja essa conduta com orto, caso seja uma criança, seja essa conduta com uma placa estabilizadora, caso seja o bruxismo, seja a conduta para controle da dor, de medicamentos, a gente tem que ver se esse paciente vai ser tratado com uma monoterapia, ou se ele vai ser tratado com uma biterapia, triterapia, se eu preciso ter associação de tratamentos coadjuvantes. E o profissional que trabalha com odontologia do sono, que é o dentista capacitado, segundo a Academia Americana, tem que saber essas coisas, ele tem que saber quando indicar, ele tem que saber o que associar. Então, mais uma vez, eu vou dizer que nós não somos fazedores de aparelho, né? Eu assisti uma aula outro dia de um médico e dizia assim, era o fisioterapeuta, o terapeuta odontológico, ele chamava como se, não, mas só faz a terapia, ele indicava como se o dentista fosse um mero fazedor do tratamento, né, e nós não somos, né, a gente tem que ter o raciocínio em relação àquele quadro clínico e associar da melhor forma possível, né, a gente não só engole o que é encaminhado, a gente discute, a gente tem que ter o conhecimento e a gente tem que ter essa abordagem com os nossos pacientes. Lembrando que o profissional, ele vai vir muito mais vezes no nosso consultório do que no consultório dos outros profissionais, porque o aparelho a gente vai tendo que fazer ajustes, e com isso a gente vai entendendo como é que está indo a parte clínica do paciente, como é que está indo com relação aos sintomas de sonolência e qualidade de sono e tudo mais, tá? Lembrando que a gente tem que reconhecer várias dessas comorbidades que podem estar relacionadas a esses distúrbios, né? Desde de comorbidades psiquiátricas, uso de substâncias aditivas, comorbidades clínicas como a doença do refluxo que impacta na apneia, impacta no bruxismo, uso de drogas que podem agravar a apneia, como benzodiazepínicos, opioides, pacientes que têm uma dor orofacial crônica, eu vou poder tratar esses pacientes com aparelho introral ou não? Tudo isso a gente tem que saber, né, em que situações que a gente está trabalhando. E lembrar que muitas vezes existe um imbricamento desses distúrbios do sono, né, e que a gente tem que saber reconhecer. Então, não é só olhar um IH e engolir e fazer um aparelho introral, né? Não é só o paciente chegar com um bruxismo e fazer uma placa, tá? Infelizmente, não é isso. Então, por que eu coloquei essa história aqui da associação, né, desses distúrbios? E aqui ninguém está dizendo que é causa e efeito, tá? Associação não significa causa e efeito, significa comorbidade, co-ocorrência. Por que eu coloquei isso? Porque a gente percebeu, e aqui foi um trabalho publicado pelo Milton Maluli, né, do qual eu fiz parte, em 2013, esse trabalho foi baseado no estudo epidemiológico do sono, onde mais de 1.000 pessoas foram convidadas a vir para o laboratório, então eram 1.101 pessoas, e das quais 1.042 participaram da polissonografia. E o que foi interessante é que
A gente esperava encontrar, como alguns estudos estão mostrando, correlação com a apneia obstrutiva do sono, com ronco, inclusive a correlação do bruxismo com depressão, ou com, principalmente com ansiedade, né? E com movimento de perna também. A gente não encontrou nada disso, mas a gente encontrou que os pacientes com insônia têm duas vezes mais chances de ter bruxismo do que os pacientes não insônias. Então, isso foi uma coisa que chamou a atenção, isso foi publicado em 2013, e esse dado ficou lá, até que nós resolvemos, há pouco tempo, mexer nesses dados para entender um pouquinho, né? E uma das coisas que foi levantada, pelo professor Lavini, inclusive, que talvez a gente tenha um overlap de idade, porque os pacientes com bruxismo, eles são mais jovens. Os pacientes com apneia, eles são mais velhos. Então, o bruxismo, em teoria, ele diminui com a idade e o apneia aumenta com a idade. Então, será que nesse período aqui da meia-idade, né, dos 35 aos 50 anos, a gente não pega exatamente essa interseção, né, onde um distúrbio está aumentando e outro distúrbio está diminuindo, e a gente está vendo as coisas juntas, né? Então, a gente queria entender um pouco isso melhor e a relação que foi encontrada também com a insônia. Então, esse ano foi publicado esse trabalho, em 2020, onde nós pegamos esse grupo de pacientes, que eram os 1.042, nós selecionamos aqueles pacientes que tinham bruxismo pelo questionário, que eram 127, 56 pela polissonografia, e a gente queria saber se a gente tinha perfis de indivíduos diferentes aí. E a gente encontrou um dado bastante interessante, que justamente aquele quadro de idade média, de 35 a 50 anos, são as pessoas que têm mais bruxismo com insônia, tanto pelo questionário como pela polissonografia. Se vocês olharem nesse gráfico aqui, a gente vê aqui, ó, bruxismo questionário, bruxismo polissonografia, insônia síndrome e insônia sintomas. Então, aqui era a insônia pelo DSM-4 e aqui sintomas de insônia. E mulheres, tá? 35 a 50 anos. Então, a gente tem esse grupo intermediário, né? Depois a gente tem um grupo de 20 a 35 anos, eutróficos, bom dormidores, mas que não tem apneia do sono e que tem menos bruxismo. E que aqui a gente tem um outro grupo de homens obesos com 50 a 80 anos, com apneia, mas sem bruxismo, tá? Então, aqui já é uma coisa que chama atenção. E um outro dado que a gente também levantou, a gente fez uma análise estatística de inteligência artificial, e a gente observou que quando a gente olha os indivíduos que têm bruxismo, são bons dormidores, e aqueles que têm insônia, dobra aqui o número de pacientes com bruxismo quando eles passam a ter insônia. Tanto no questionário, quanto no questionário e polissonografia ainda mais, de 7,8 vai para 17,7. Então, é uma diferença aqui só de 3,6% de previsibilidade diagnóstica se eu fizer a polissonografia. Então, mais uma vez, a polissonografia não é necessária para esses pacientes que têm bruxismo, tá? Mas a insônia contribui para aumentar a previsão diagnóstica do bruxismo. E aí, a gente tem que pensar no seguinte, né? Hoje em dia se fala muito da personalização da medicina individualizada, personalizada, né? Esse estudo publicado em 2015 já mostrava isso e vários outros têm vindo depois disso, né? Então a gente tem aí vários fatores de risco, mecanismos fisiopatogênicos e possíveis tratamentos e a gente está aqui no meio, né, com o tratamento com aparelho intraoral. E então, a gente tem que pensar muito nessa história da medicina personalizada, né? Tanto do ponto de vista da apneia do sono, como do ponto de vista da dor orofacial, do bruxismo e de todos os outros distúrbios. E eu acho que, felizmente, a literatura tem mostrado que está indo nesse caminho, né? E aí saiu esse ano um estudo, nesse sentido, mostrando os fenótipos dos respondedores ao aparelho intraoral na apneia do sono. Foi um estudo de revisão sistemática e meta-análise, né? Como eu falei, publicado esse ano, onde eles levantaram 650 estudos. Desses estudos, eles selecionaram 41, segundo os critérios, né, para revisão sistemática e meta-análise. E desses estudos, os fenótipos dos respondedores, 6 estudos avaliavam características clínicas, 20 características franofaciais, 5 características polissonográficas e 10 estudos avaliavam as características fisiológicas. Tá? E o que, que eles mostraram? Que ser mulher tem um nível de evidência forte, ou seja, as mulheres respondem realmente melhor ao tratamento. Alguns estudos já vinham mostrando, mas isso agora está mais forte. Tá? Ter menos idade, menor IMC, menor IH, menor viária superior, menor palato mole, menor circunferência cervical,
E ter a mandíbula ou maxila retroposicionadas também tem um nível de evidência forte, que são bons respondedores para o tratamento com aparelho floral. Tá? Por outro lado, a apneia posicional é um nível de evidência moderado. Então, alguns estudos sugerem que sim, mulheres que dormem, ou seja, pessoas que dormem mais em decúbito dorsal têm melhor resultado do que aquelas que dormem em decúbitos, outros decúbitos. E o colapso orofaríngeo primário tem um nível de evidência fraco, tá? Então, vocês vejam que são, em geral, características mais clínicas que definem os respondedores ao aparelho intraoral, tá? Desculpa, impressão terapêutica de CPAP também, nível de evidência fraco. E aí vem esse outro estudo publicado também esse ano, mostrando que um trabalho feito para avaliar a vida como ela é, né? Então, eles colocavam aparelhos instalados lá entre 2007 e 2010 e enviaram questionários entre 2012 e 2017 para saber se esses pacientes continuavam usando o aparelho ou se eles mudavam de tratamento. Foi utilizado um método estatístico que chama esse diagrama de Sankey, que é uma técnica de inteligência artificial. Eu achei bem interessante esse estudo porque eles mostram, foi feito lá na Holanda, que dos 184 pacientes, 103 eles conseguiram observar que alguns permanecem no aparelho intraoral, mas a maioria deles, olha, eles vão mudando. Alguns mudam para terapia de posição, para CPAP. Um aqui que saiu da cirurgia foi para o aparelho intraoral mais nutrição. Outro, aparelho intraoral mais CPAP. Continuaram com aparelho intraoral 50, descontinuaram 26, resposta sem dados 12, enfim. Mas eu acho que é isso aqui que acontece mesmo na nossa rotina diária. E aí eu sempre falo para os meus alunos, a gente precisa ter acompanhamento desses pacientes de perto, e não é fácil. O paciente, quando está bem, ele some. A gente liga, ah, doutora, eu estou ótima, não precisa ir aí, né? E a gente não sabe o que está acontecendo a médio e longo prazo. Então, isso daqui mostra para a gente que realmente as pessoas vão modificando, ah, meu vizinho está usando um CPAP maravilhoso, larguei meu aparelho e comecei a usar CPAP, né? Então, isso tudo pode acontecer. E aí, eu queria mostrar da parte de bruxismo um trabalho que foi publicado esse ano também, a primeira autora é a Thais Crossara Cunha, e do qual eu também participei, onde a gente tentou colocar de uma forma bem didática e clara para os colegas como avaliar os sinais e sintomas que podem acontecer como comorbidades no bruxismo. Quais são essas comorbidades mais frequentes, que a gente colocou principalmente o refluxo gastroesofágico, a apneia obstrutiva do sono e a insônia, e o que fazer nessas situações, né? Então, quando tratar só com o que a gente chamou do dental management, né? No dental management, a gente entra com a parte de, tanto de, a nossa parte de aparelhos, mas a gente não entra só com isso, a gente entra com a higiene do sono, com exercícios, com uma terapia, não é bem psicológica, né, mas é voltada para a melhora da qualidade de sono, considerar a terapia medicamentosa a curto prazo, mas quando a gente trata esse paciente e ele tem uma apneia obstrutiva do sono? Claro, em qualquer uma dessas situações, esses pacientes da apneia, do refluxo ou da insônia, esses pacientes têm que receber uma avaliação médica adequada, especializada, se for indicado um outro tratamento, para que esse tratamento seja feito. Após esse tratamento, a gente faz uma reavaliação do bruxismo, e aí a gente vai ver se a gente faz um manejo multiprofissional, se a gente faz só um follow-up, ou se a gente vai voltar para aquele tratamento um tratamento odontológico também. Ou se no tratamento multiprofissional a gente pode andar de mãos dadas aí com os outros profissionais que vão estar trabalhando, tá? E aí eu queria, para a gente começar a finalizar, mostrar algumas publicações para dizer, a gente já está falando, né, no meio dessa história, a gente já pulou para o futuro, que já estamos agora, né? Então, esse livro que saiu e essa publicação que saiu esse ano, que eu tive a felicidade de participar das duas, dizer assim, aonde que a gente está nessa história toda, né? Qual o papel dos dentistas na medicina do sono? E dizer da importância da gente incorporar no currículo, né? Por que, que a gente fala mais da apneia do sono aqui? Porque o bruxismo, de alguma forma, ele já é abordado dentro da graduação, né? Mas o sono, de uma forma geral, não é. Então, a importância da gente fazer essa abordagem, né, desde a graduação, para que os alunos já saiam com algum conhecimento.
E nesse trabalho recém publicado, a gente fala muito da evidência, né, da que a gente está nessa era da medicina de precisão personalizada e quais são as diretrizes para o futuro, né? Identificar biomarcadores sólidos e preditivos, determinar características anatômicas e fisiológicas, como traços fenotípicos e endotípicos, melhorar o diagnóstico, fazer uma melhor abordagem de mecanismos e modos de ação de vários tratamentos e determinar, se possível, o melhor desenho e modelo de aparelho intraoral e posição, tá? Esse assunto eu vou falar mais para o final, que é em relação à nossa prova de certificação da ABS. E quais são os tópicos que a gente tem que incluir no tratamento de odontologia, no treinamento em odontologia do sono, né? Entender um pouco do sono normal, entender dos distúrbios de sono de uma forma geral, mais focado na apneia obstrutiva do sono, no bruxismo e na insônia, mas também focado nas comorbidades, como a gente falou anteriormente. Então, entender um pouquinho da dor orofacial, da cefaleia, do refluxo, da boca seca, hipersalivação, treinamento de exame clínico, entrevista, diagnóstico diferencial, como eu falei, de outros distúrbios de sono, possíveis fatores exacerbantes e comorbidades, uso, limitação, interpretação tanto dos questionários de sono, como do exame clínico também, entender um pouco sobre os traçados, inclusive, né? Como e quando outros profissionais de saúde devem entrar para avaliar e para controlar esse problema, entender a lei e os guidelines, né, relacionados às melhores condições de prática no país onde cada um atua, conhecer os mecanismos e a limitação de cada um dos aparelhos. Então, não tem aparelhos melhores, tem aparelhos melhores para cada situação, né? Inclusive, saber como trabalhar com cada um desses aparelhos na inserção, titulação, follow-up, identificação de efeitos colaterais, possível uso de terapias combinadas, a gente até falou lá atrás, né? Então, terapia posicional, CPAP com aparelho, exercícios, fono, acupuntura, meio de compressão e reencaminhar o paciente para o follow-up com o médico, quando for o caso, tá? E esse ano saiu também essa outra publicação, que eu achei bastante interessante, e eu vou finalizar com ela, que eles falam como deve ser a face da medicina, da odontologia do sono, né, no século XXI. Então, a gente, quando olha, quando as pessoas falam odontologia do sono, tem muita gente que vem assim com essa história: ah, você faz aparelhinho, né? Primeiro que o aparelhinho, né, o inho, é meio pejorativo, né? A gente já fica um pouco chocado. A gente não quer ser visto dessa forma, com esse monte de aparelho na frente. Que aparelho você faz quando você cobra, né? Mais ou menos o que as pessoas perguntam, que é bastante desagradável. A gente tem que ser visto como um profissional de saúde que entende de tudo isso que acontece antes, de toda essa história que a gente estava falando anteriormente, tá? E a gente tem que entender que a odontologia do sono, segundo esse estudo, esse levantamento, ela estuda as causas e as consequências orais e maxilofaciais dos problemas relacionados ao sono. Então, não é, a gente tem que se colocar mais, né, dentro da parte de diagnóstico, de análise facial, da análise crânio-facial desses pacientes, e que é uma coisa que dentro da odontologia é tão óbvia, mas para o médico não é tão óbvio. Eles falam, ah, o paciente tem um queixinho pequeno e fica nisso, né? A gente tem que estar mais presente nessas discussões e e tomar esse lugar realmente que é da nossa formação, né? E lembrar que as dores orofaciais relacionadas ao sono fazem parte da formação da odontologia do sono. Os distúrbios de movimento orofaciais, no caso o bruxismo, também devem fazer parte. E a gente só fala dos distúrbios respiratórios do sono, mais especificamente da apneia obstrutiva do sono em crianças e em adultos, né? E os distúrbios da salivação e doença do refluxo, tudo isso em adulto e criança, tá? E aqui eu queria agradecer, coloquei algumas fotos aqui, essa foto a gente conseguiu fazer ano passado no Congresso Brasileiro de Sono, trazendo aí várias colegas que foram nossos alunos aí ao longo dos anos, né, aqui alguns eventos que eu participei, algumas pessoas queridas, e queria dizer que eu tinha colocado lá no lugar errado a história da prova, da BROS, né, da BS, que a gente tem essa prova de certificação, que começou em 2011 em Belo Horizonte, então a gente já teve 4 provas em Belo Horizonte, 2011, 2013 no Rio, 2015 em Porto de Galinhas,
Não, então são cinco. 2017 em Joinville e 2019 em Foz do Iguaçu. Cinco provas já. Nós temos já 80 colegas com certificação em odontologia do sono que podem ser achados aqui no nosso site. Isso é muito legal porque vários dos médicos que me perguntam, eu falo, olha o site da ABS, você acha um colega na sua região? Porque às vezes as pessoas me passam mensagem, ah, você tem um colega? Às vezes eu me lembro de alguém, às vezes eu não me lembro. Eles falam, nossa, tem uma pessoa aqui na região. Então, isso eu acho que é muito importante para a gente realmente mostrar o nosso papel dentro da medicina e da odontologia do sono, né? Então, lembrar da importância da nossa associação, que foi fundada há tão pouco tempo, só em 2012, né? Mas que a gente vem fazendo o nosso caminho de formiguinha aí, eu desde 1993 e alguns outros colegas um pouco depois, mas que hoje a gente já tem um grupo bastante expressivo trabalhando com isso. Eu deixo aqui os meus contatos, se alguém tiver alguma dúvida, quiser me pedir algum artigo, eu estou à disposição, tá? Obrigada. Não estou te ouvindo, Raul. Primeiro, quero agradecer pela apresentação. Eu quero te dizer que em muitos momentos delas eu me emocionei. E essa é uma apresentação muito importante, porque um homem que não conhece os seus se perde no presente e não sabe nem para onde está indo. E é assim que eu vejo muitos dentistas que colocam aparelho para ronca-apneia. São as pessoas que pegam uma coisa no ar, ligam para o laboratório, perguntando para o técnico do laboratório que aparelho que ele deve fazer. Na sua apresentação, eu vi também a importância que você teve e que os primeiros que desbravaram essa estrada da odontologia do sono têm na nossa vida, tudo que vocês nos proporcionaram, e vocês ainda estão aqui do nosso lado, né? Fazem parte de uma história real. E uma coisa muito importante que eu observo é que são para poucas pessoas e o destino da obra de desbravar, né? Porque desbravar, você precisa ter luz e força para criar um caminho. E foi isso que você e alguns mais antigos da odontologia do sono aqui no Brasil e no mundo fizeram. Então, para isso, eu sou muito grato e eu falo isso em nome de toda a odontologia do sono do Brasil. E eu queria te fazer uma pergunta. Diga. Eu sei que não há o caminho da vida, tem um monte de intempéries. E desbravar alguma coisa torna ela mais difícil, né? A gente não sabe o caminho, para onde ir. E teve algum momento nessa sua jornada que você pensou em desistir? E qual foi esse momento? E o que te fez voltar para o caminho? Desistir? Eu acho que desistir completamente, eu acho que eu nunca quis, né? Teve momentos, sim, eu não vou colocar aqui nomes porque é desagradável, mas teve situações de... Você está no começo de carreira, eu me formei, gente, com 21 anos, né? Então, eu fui fazer mestrado, a pessoa olhava para mim, assim... Sempre fui pequenininha, né? Então, sempre tive cara de mais nova. Quem é essa menina, né? E eu comecei, quando eu entrei no grupo de sono, logo depois teve uma situação de que falaram, não, mas esse trabalho ela não vai dar conta de tocar. Então, pegaram um trabalho que eu tinha escrito e um professor estava dando para um outro aluno, uma outra pessoa fazer, né? E uma pessoa oportunista, enfim. Então, eu fui realmente, assim, puxar o tapete, né? Ali eu falei, acho que não vale a pena, mas eu nunca fui uma pessoa de desistir fácil das coisas. Né? Então, quando as pessoas falam assim, ah, você teve sorte, você estava no lugar certo, na hora certa, um pouco sim. Mas o Mário Cortella costuma dizer que a sorte é a prima irmã, ou a irmã gêmea, sei lá, da perseverança. Né? Então, acho que eu fui muito perseverante. Várias vezes eu quis... Assim, ai, não, não vou ficar nessa área acadêmica, não vou ficar em grupo, dá muito disque-disque, muita fofoca, muita... Tem um lado muito legal, mas tem um lado, né, eu falava, quero ficar fechadinha no consultório, mas eu nunca fui desses... acho que não era meu perfil,
E eu acho que eu sempre gostei de desafio. Então, aquela coisa muito boring, assim, não era para mim. E eu acho que aí eu fui, né, assim, galgando cada passinho. E pensar que foi uma época, né, que a gente falou hoje em curso, né, as pessoas fazerem curso, as pessoas acham difícil. Ai, é muita matéria nova. Gente, eu fui autodidata total, não tinha para quem perguntar. Não tinha, eu me lembro quando eu estou agora no Canadá, então, quando eu vim para o Canadá a primeira vez, quando fui fazer meu estágio em 2002, chegava no laboratório e fazia umas perguntas para as pessoas, lá para os professores e tal, eles olhavam para mim e falavam, a gente também se pergunta isso. Ou seja, eles tinham as mesmas dúvidas que eu tinha. Vocês não sabiam, eu vim aqui para aprender, não aprendi? Como assim, né? Então, é uma coisa da gente, estava todo mundo caminhando junto. Então, isso vai te dando um gás, sabe? Porque agora que você conquista a confiança das pessoas, que você vê que você consegue ir para frente, e foi muito mesmo, assim, o trabalho de formiguinha. E não me arrependo de nada, não. Acho que, embora que, sim, desisti algumas vezes, eu voltei atrás, dei a volta, né? Respira fundo, começa de novo. Isso aí. Bom, quero te agradecer mais uma vez. Quero te dizer também que todos permaneceram durante essa apresentação inteira. Você conseguiu cativar todo mundo. Que legal. Tinha bastante gente? Não dá para saber aqui. É, depois eu te falo o número. Depois eu vou procurar e te falo o número. E dizer que, como você falou da graduação, existe na Abros uma comissão que já vai começar a trabalhar o sono desde a graduação. Sabada. Isso a gente quer lançar a mão dos nossos certificados. A gente vai procurar certificados no Brasil inteiro, para que eles possam nos ajudar a fazer essa intervenção já na base. Cada um dos certificados, né? Isso. Hoje a odontologia do sono ela é um pouquinho mais visível e mais representativa, não só na medicina, mas na odontologia do sono. E tiveram pessoas como você, professora Sibeli, a nos estimular e continuar nos ensinando. Muito obrigado. Obrigada. Muito bom. Só queria dar mais um recado. Quero que no nosso próximo evento, na segunda quarta-feira do próximo mês, a gente vai discutir alguns casos clínicos. A plataforma vai ser uma plataforma diferenciada, onde que todo mundo vai poder interagir. E eu quero que todos vocês estejam lá, tá? Porque para a odontologia do sono crescer, para a Abros ficar forte, a gente precisa que o associado participe dos nossos eventos. Tá bom? Muito obrigado a todos. Pode falar. Eu só agradecer mais uma vez, Audley, porque eu estava montando essa aula hoje, né? E eu pensei assim, falei, nossa, eu coloquei algumas fotos, tal, coisas pessoais, né? Será que eu faço isso ou não faço isso? E eu mostrei para uma pessoa, né? Você sabe quem é. E ele falou, não, eu acho bárbaro, porque isso traz a humanidade da coisa, né? Traz o teu lado humano, o teu lado, não só o lado profissional, né? Porque eu acho que dá essa conotação. A gente, normalmente, quando a gente apresenta aulas, né? É uma coisa muito mais. A gente traz só o conhecimento do que está sendo publicado, a nossa casuística e tal. E eu acho que fica uma dissociação, assim, muito grande, né? Do profissional e da pessoa. E eu fiquei muito feliz de montar essa aula. Então, eu queria agradecer que vocês me convidaram para isso, porque me trouxe várias memórias e várias coisas, assim, do passado, inclusive fotos ali que eu não tinha digital, tinha foto de papel, né, e que aí eu fiz a escaneei a foto, porque imagina a foto de 1900 e bolinha, né, era foto de papel ainda. Então, assim, para mim também foi uma emoção, sabe, de relembrar várias coisas e até para valorizar, né, esse caminho todo, aonde eu tô agora, né, lembrar, sabe, que eu já passei, né, e onde é que a gente vai chegando na vida. É isso aí. Muito obrigada. Mas pode ter certeza que nós aprendemos mais. Nós ganhamos mais. Que bom. Eu que agradeço. Que feliz. Muito obrigado a todos. E eu aguardo vocês no nosso próximo evento. Muito obrigado de novo, professora Sibeli. Obrigada. Tchau, gente. Boa noite. Tchau.